Deus rico de misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Para o tamanho da fé, do tamanho da devoção que temos à Santa Virgem de Fátima, vamos cantar. Deus, Pai de misericórdia, vosso Filho pregado na cruz nos deu por mãe a sua mãe. Pela intercessão amorosa da Virgem Maria, Nossa Senhora de Fátima, fazei que a vossa Igreja se torne cada vez mais fecunda e se alegre pela santidade dos seus filhos e filhas, atraindo para o seu convívio as famílias de todos os povos. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos Apóstolos. Naqueles dias, chegaram a ponta da Judéia e ensinavam-se com
do partido dos fariseus e que havia passado a terra, levantaram os filhos de Israel, que era preciso circuncidar os pagãos e obrigá-los a ensinarem a Moisés. Então, os apóstolos e anciãos reuniram-se para tratar desse assunto. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Será lançado fora como um ramo e secará.
lançados no fogo e queimados. Se permaneceres em mim e minhas palavras permanecerem em vós, pedi o que quiseres e vos será dado. Nisto meu Pai é glorificado, que deis muito fruto e vos torneis meus discípulos. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Amados irmãos e irmãs, hoje festa de Nossa Senhora de Fátima. E a liturgia de hoje vem muito ao encontro daquilo que é Maria. Na primeira leitura, da Igreja, que é o chamado Concílio de Jerusalém. O primeiro momento em que a Igreja para discutir um problema pastoral. Qual é o problema pastoral? Circuncidar os que não são judeus que se convertem ao cristianismo ou não circuncidados. Nós vamos encontrar anteriormente falas muito mais consistentes de Paulo a este respeito. Então vamos aguardar um momento, nesses próximos dias, para tratar desse Concílio de Jerusalém. Mas o importante aqui é a Igreja que se encontra para tratar da pluralidade das vidas, a diversidade das culturas. Isso ainda a Igreja nascente. Isso mostra que a nossa Igreja não caiu no mundo de paraquedas e que ela não está com um discurso absoluto sobre a pessoa humana e como tratar essa pessoa humana nas diversidades culturais. Mas é uma Igreja que o Evangelho incorporado, o Evangelho que acolhe as diversidades de pessoas e realidades às quais ela vive. Isso Maria também me deu, essa incorporação do Evangelho. Daí nós temos tantos rostos marianos. Nós estamos aqui durante esses dias e dessas espirituais, pelo menos 10 modelos ou rostos de Maria nós iremos venerar nos nossos exercícios espirituais. Mas são infinidades. Maria que assume a fisionomia de cada raça, de cada povo, de cada cultura, de cada situação específica. E Nossa Senhora de Fátima é um desses rostos. O rosto onde surge, quando é que aparece quando é que se dá a aparição? Exatamente em meio a uma guerra, a Primeira Guerra Mundial. Uma Europa totalmente destruída com a guerra. Uma tentativa da Rússia invadir o continente, o velho continente. Num tempo de crise profunda, crise moral, crise material, crise espiritual, em todos os aspectos, vivia-se. Entra Maria, ela aclamada como a Virgem de Fátima. Como assim? Ela própria se apresentou. Se apresenta a três crianças. Uma mais velhinha que era a Lúcia, todos criancinhas. Aparece para uma grande missão de transformação, trazendo uma luz para aquela realidade de escuridão total. O mundo, Europa, o mundo vivido por aquelas crianças, era um mundo puro. Era um mundo onde não havia uma perspectiva de esperança. E Nossa Senhora também trazia a luz. Diga das trevas trazendo a luz. E apresenta como forma de você buscar esta luz. Pela a luz da paz. É necessária a paz.
está pequena. E ali Nossa Senhora pede paz. Vamos compreender a paz não naquela perspectiva que eu falei ontem, da paz mundana, mas a paz messiânica, que era o conforto das almas. Pessoas terem o consolo da vida, tirar o desespero de tantas famílias que estavam padecendo com aquela guerra. Trazer a paz, dar o conforto, dar certeza, proporcionar esperança. Como nós hoje, nesta pandemia, com bombardeios, não de mísseis, mas de mídia, de fake news, com bombardeios sendo solto todo dia nas empresas, nas autoridades, aquilo que não deveria ser feito está se fazendo. Repetindo a guerra, o massacre moral, o psicológico que se gera nisso. E Nossa Senhora, hoje de novo, parece dizer para nós: paz. Busquem a paz. Essa paz que nós vamos encontrar onde? Aí agora é o Evangelho. Eu sou a videira, meu Pai é o agricultor e vocês são os ramos. Jesus aparece ali, eu vou chamar, desculpa a expressão, mas Jesus aparece ali como uma dobra missão. Ele vai incluir o Pai e a humanidade. Ele é a videira. Quem cuida da videira é o Pai. O Pai, o agricultor, que vai regar, cuidar de toda a videira. A videira é Jesus. E os ramos somos nós. Como viver essa relação dos ramos com a videira? Quando nós estudamos biologia, nós sabemos que a planta, ela produz pelas raízes, com a fotossíntese, e com todo o processo de germinação da planta, ela produz o que se chama semana, que vem pelas raízes, sobe pelo corpo e chega aos ramos. Deus é amor.
o Filho é amor. E os frutos que nós precisamos dar na condição de irmãos é amor. Porque se nós somos nutridos com a da célula chamada amor, o Espírito tem que sair do fruto de amor. Não pode ser um fruto do ódio. Não pode ser um siriguela. Não vai ser um rancor. Não vai ser qualquer coisa destoada, senão daquilo que é a essência que nos nutre. De modo que somos chamados a produzir fruto de amor. O testemunho que nós precisamos dar para o mundo, aquilo que devemos espalhar para a humanidade é o amor. O Pai cuida, o Filho traduz e nós reproduzimos amor a Deus. E a nossa missão, portanto, é não nos cansar de sermos irmãos. Nós devemos ter a convicção de que nós nascemos para ser bom e nunca para ser bom. Porque tronco será sempre o filho. Nós nascemos para ser bom e não para ser agricultor. O agricultor é o pai. Portanto, aqui não há confusão de funções. Não existe mistura de missão. Existe uma definição clara de cada papel. O papel que cada um exerce na nossa vida. E nós temos o dever de aquele que recebe, ele precisa dar. Não para o pai, não para o filho, mas dá para o pai. Dá para a humanidade. Dá para aquele que fez, fazendo o mundo, deu ao homem o poder de crescer e de multiplicar. Nós temos essa missão: multiplicar o amor no mundo. Crescer o amor daqueles ramos que ainda não conseguiram produzir amor. E quando Jesus fala também claramente, quando o galho ele não está mais produzindo nada, ele secou, ele não quis viver essa provocação, ele é cortado e levado no fogo. Ele é destruído. Porque esse ramo, esse galho, preso à água, sem produzir nada, ele pode estar roubando seiva que poderia ser destinada àquela outra galho que está produzindo bastante. Aqui não entra uma competição de quem dá mais amor. Nós damos amor na nossa medida, nas nossas possibilidades. Agora, não é possível é não dar amor. Não é possível é não produzir nada. E muitas vezes nós somos tocados, instigados pelo mundo a sermos galhos estéreis, galhos incapazes de produzir. E nos humilhamos com isso. Nossa Senhora, ela vem trazer a produção do amor para nós, a paz. O amor, uma das manifestações do amor se chama paz. E nós precisamos, no mundo, ser um sinal de paz. Agora, uma paz que vem do alto. Se é uma paz que vem do alto, ela é fruto do amor. Porque eu amo, eu produzo paz. Eu não discordo. Porque eu amo, eu sou fiel ao galho que eu produzi. Porque eu amo, eu vivo a harmonia de ser ambos e não de querer ser um ramo destacado dos demais ramos. Eu sou um ramo e a beleza da árvore está na copa. Uma árvore que, quando é cobrada, de uma forma radical, ela fica feia. A gente chama a árvore pelada do corpo. Precisamos ter a compreensão de que a forma
que é essa, mas a essência desta copa é invisível, mas não é o menos, é o amor, que é Deus. E nós não podemos nos contentar em fazer com que a árvore vire pronto seco, ou esta árvore só tem um lado, ela precisa ter a copa completa. Na copa, lá no estômago, na copa, é que acontece o senão as pragas oportunistas, cupins, abelhas. Interceder por nós a vida.
pela Santa Igreja, Esposa de Cristo, para que acolha como a Virgem Mãe a Palavra Divina e como ela conserve o amor da caridade, oremos por intercessão de Maria. Intercedei por nós na origem dos pais do mundo. Pelo nosso país e pelas nações de todo o mundo, para que vejam nascer uma nova terra, onde não haja mais morte, nem luto, nem miséria, oremos por intercessão de Maria. Intercedei por nós, a Virgem dos Pastores, pelos que vivem o grande mistério da dor, para que a fortaleza da Virgem Maria, junto à cruz, lhes levante e robusteça a esperança, oremos por intercessão de Maria. Intercedei por nós, a Virgem dos Pastores, pelos cristãos que choram e andam tristes, para que sintam a proteção da Mãe de Deus, que Jesus, o Salvador, nos deu por Mãe, oremos por intercessão de Maria. Intercedei por nós, a Virgem dos Pastores, pelos que avançam na fé com a Virgem Maria, para que o Espírito nos ensine a imitar a Cristo, de quem ela foi a imagem mais perfeita, oremos por intercessão de Maria. Recebei por nós a Virgem dos Pastores. Por todos nós aqui presentes, por todos que nos acompanham pelos meios de comunicação, pelos nossos familiares, para que amemos Jesus Cristo e a Virgem Mãe, pela prática da penitência e da oração, oremos por intercessão de Maria. Recebei por nós a Virgem dos Pastores. Faça a sua prece. Senhor nosso Deus, que nos lembrais sem cessar a mensagem do Evangelho, ensinai-nos a orar e a mudar de vida, para que desapareça o mundo antigo e dê lugar ao novo céu e nova terra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Atentos corações, buscou em Nazaré.
para que este nosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba do Senhor com tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, Senhor, as nossas oferendas e transformai-as em sacramento da salvação. Pela força deste mistério, sejamos inflamados no mesmo amor da Virgem de Fátima, Mãe da Igreja, e mereçamos com ela associados mais estreitamente à obra da redenção por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações da volta. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação darmos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, e na celebração da Santa Virgem de Fátima, engrandecemos com os devidos louvores, acolhendo a nossa palavra no coração sem mancha, mereceu receber o seio virginal e, ao dar a luz ao fundador, acalentou a Igreja que nascia. Recebendo aos pés da cruz o testemunho da caridade divina, assumiu todos os seres humanos como filhos e filhas, renascidos para a vida eterna pela morte de Cristo. Ao esperar com os apóstolos o Espírito Santo, unindo suas súplicas às preces dos discípulos, tornou-se modelo da Igreja orante. Arrebatada a glória dos céus, acompanha até hoje com amor de mãe a Igreja que caminha na terra, guiando-lhe os passos para a pátria, até que venha o dia glorioso do Senhor. Portanto, com todos os anjos e santos, vos louvamos eternamente cantando a uma só voz. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ao Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e de servir. Recebei, ó Senhor, a nossa fé. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no nosso amor. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gilberto e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da nossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, particularmente todos aqueles vitimados pelo coronavírus, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Nossa Senhora de Fátima, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, nosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Pela intercessão de Nossa Senhora de Fátima, pedindo bênçãos e graças para todos nós, que a paz possa reinar, que haja entre nós uma fé atuante, uma fé verbalizada, uma fé cujos frutos da nossa alma, das nossas varas, dos nossos galhos, seja o amor doado, o amor entregue, o amor que é o bálsamo do mundo. Rezemos a oração que Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dando seja a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, guardamos a vida do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a nossa Igreja. Dai-nos o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos unindo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Pendente da cruz, disse Jesus ao discípulo predileto: eis a tua mãe. Aqui, queridos irmãos, está aquele que proferiu: ipsíssima verba, eis a tua mãe. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizer uma palavra e serei salvo. Agora, peço que Maria, Nossa Senhora de Fátima, vá com seu filho até sua casa, levando o Santíssimo Sacramento do altar, para te alimentar, para te satisfazer, para te saciar de um Deus que é vida e é amor.
graças eu lhes dei a todo momento. Ó Santíssimo e Cristo Sacramento. Graças eu lhes dei a todo momento. Ó Santíssimo e Cristo Sacramento. Graças eu lhes dei a todo momento. Ó Santíssimo e Cristo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Oremos. Tendo recebido o penhor da redenção e da vida, nós vos pedimos, Senhor, que a vossa Igreja, pela materna intercessão da Virgem de Fátima, instrua todas as nações pelo anúncio do Evangelho e encha toda a terra com a efusão do Espírito Santo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Logo mais, às 20 horas, teremos a participação, a nossa celebração mariana. Você é convidado, hoje, primeira noite, devotada a Nossa Senhora de Fátima. Então, você que é devoto, devota de Nossa Senhora de Fátima, não vai perder o jeito de jeito, né? Mas também você que é cristão, católico, que tem devoção a Nossa Senhora, não vai perder nem uma noite. Então, aqui nós estaremos, logo mais às 20 horas, para fazermos a nossa primeira noite de exercício espiritual a Nossa Senhora de Fátima. Sinta-se convidado. Agora preparemos para a missa. Eu lembro que quem quiser fazer, colocar suas intenções na missa, pode fazer o link que nós vamos dar logo após a celebração. Nos comentários vai aparecer um link onde você pode clicar e lá colocar as suas intenções. Fique atento, porque tem um quadrado, dois quadrados para você marcar se é missa de fiel defunto, intenção por morte, alguma coisa, ou se é de ação de graças. E ali você escolhe um desses espaços para, de acordo com a sua intenção, marcar, tá certo? Não deixe de fazer isso e coloque o nome completo da pessoa que você, pela qual está rezando, pedindo as suas orações. Então, logo mais, aqueles que fazem parte do grupo de transmissão que nós enviamos automaticamente a todos, vão estar recebendo pelo WhatsApp, e aqueles que não têm os nossos contatos, nós estaremos enviando abaixo dos comentários. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Vamos nos preparar para receber a bênção do Senhor. O Deus de bondade, que pelo Filho da Virgem de Fátima, que salvará todos, vos enriqueça com sua bênção. Amém. Seja-vos dado, sempre sempre por toda parte, a proteção de Nossa Senhora de Fátima, por quem recebeste o amor da vida. Amém. E vós que vos reunistes para celebrar hoje a festa de Nossa Senhora de Fátima, possais colher a alegria espiritual e o prêmio eterno. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito
Nossa Senhora, serve.